com a nossa fé, fazemos acontecer milagres. Com a nossa fé, realizamos sonhos. Com a nossa fé, acreditamos em um mundo melhor. Um mundo de respeito. Um mundo de confiança. Um mundo de amizades. Um mundo de companheirismo. Um mundo de compaixão. Um mundo de doação. Por um mundo de paciência. Um mundo de força. Um mundo de coragem. Um mundo de orelha. Um mundo de solidariedade. Somos todas artesãs. Hoje queremos ter fé de que o mundo pode ser melhor. Dar e receber alegria. Queremos dar e receber amor. A nossa arte chega a todos. Com muito amor, dedicação, carinho, beleza e cor. Os artesãos. Nossas mãos trabalham para fazer arte. Para partilhar com todos vocês o nosso amor em forma de artesanato. Com a nossa alegria, será a nossa alegria. A nossa satisfação, o nosso orgulho, será um pedacinho do nosso coração que dividimos com você. E com fé, a gente chega ao amor. Juntos somos mais fortes. Santa Fé, esse projeto que tem feito toda a diferença nesses meses aí de pandemia. A Santa Fé de parabéns, trazendo aprendizado, alegria e muito amor. E hoje, mais do que nunca, o amor está por aqui. Porque nós vamos direto para Teresópolis e lá está a nossa aniversariante do dia, a Naná. Beijo para você, Naná. Parabéns, muita saúde, muito feltro, muitas alegrias, muita saúde, muito artesanato, comemorando 26 anos, Naná! Parabéns! Que delícia comemorar 26 anos, né? Uma maravilha! Tudo bem aí? 4.1, muito realizada, graças a Deus, com essa hoje, com essa live de presente maravilhosa que eu ganhei. Estou realizada, hoje eu estou realizada. Como é que estão as coisas por aí em Teresópolis, né, Naná? Eu sei que tem muita gente está agora já comentando que possível novo lockdown, fase amarela aqui em São Paulo, fase não sei o que, laranja e vermelha, assim vai. Como é que estão as coisas aí primeiro em Teresópolis? Você estava me contando aqui nos bastidores, né, para quem não ouviu, que você conseguiu superar a Covid, né? Para quem não sabe, a Naná foi até entubada, ela estava me falando, então... Não foi um momento fácil, né? Então o negócio é sério mesmo. A gente vem até alertando o pessoal para tomar cuidado, usar máscara. Eu tô aqui com a minha máscara também. Enfim, conta um pouquinho de como é que estão sendo as coisas aí. As coisas estão bem complicadas, né, doutor? Enquanto eu acho que não houver consciência do ser humano, não adianta, é uma coisa que vem de nós, é evitar sair, é evitar aglomeração mesmo. Não tem outro jeito, as coisas aqui estão bem difíceis, as UTIs lotadas, não tem mais lugares, estão enviando pessoas para outras cidades. Tá bem complicado, tá bem difícil, acredito que vamos ter um novo lockdown. É, mas vamos falar de coisa boa, vamos falar de feltro. Me fala da peça que você vai ensinar, que hoje é dia de festa, é dia de aniversário. Nós vamos cantar parabéns já já. E você que está acompanhando a live, deixa o seu parabéns para ela, desejando muita saúde, muita alegria e muito feltro, é claro.
Muito feltro, muita alegria, graças a Deus. Então, pessoal, vou pegar as peças que eu me esqueci. Um momentinho. Voltei. Essas peças, elas foram desenvolvidas assim. O Grinch, né? O Grinch, eu costumei dizer que sou eu. É um kawaii, é o Grinch kawaii. É uma pessoa que estava meio aborrecida com o Natal. Mas que graças ao meu trabalho e a um pedido da Santa Fé, eu voltei a gostar do Natal, comecei a procurar fazer pesquisas e voltei a fazer peças de Natal e achar lindo essa magia, né? Essa época realmente é diferente. Eu comecei a gostar de novo, né, doutor? Então, o Grinch... E a biscoitinha, que lembra muito a infância, decoração, casa da avó. Né? A casa da avó, quando decorava, fazia essas decorações assim da biscoitinha. Eu tive até uma moça que comentou no meu Facebook, ela disse assim, me lembrou tanto, me emocionou esse teu trabalho, me emocionou que lembrou a casa da minha mãe. Ah, que gostoso, muito bom, né? E é muito gostoso, assim, quando você consegue tocar com o teu trabalho, tu consegue tocar as pessoas, é muito gostoso ouvir isso. Ó, falando em tocar as pessoas, a Santa Fé vai tocar uma de vocês, hein? Até porque você vai receber na sua casa um kit com vários produtos da Santa Fé. Para você concorrer é muito simples, o legal é que o sorteio é ao vivo, é daqui a pouquinho. Para você concorrer esse kit de produtos da Feltro Santa Fé, que vai chegar aí na sua casa... Você tem que compartilhar a live e escrever Feltro Santa Fé. Ao compartilhar a live e escrever Feltro Santa Fé, o seu nome vai automaticamente para uma roleta e o sorteio vai ser feito daqui a pouquinho, ao vivo. Então vai compartilhando aí, todo mundo participando. Não esqueça de escrever Feltro Santa Fé. Vamos para a nossa aula, que hoje é dia de festa, Naná. É aniversário dela! Querem dizer, o doutor está fazendo 26 anos, oba! Então, vamos começar com a nossa biscoitinha, que ela é muito fácil. Ela é um molde só, por isso que eu escolhi essas duas peças, porque dá para a gente trabalhar elas muito bem, certo? O molde vem assim, já está recortadinho. Corta inteiro, não tem nenhuma pecinha que tenha... Tem assim que cortar separado. Já separei aqui a minha agulha. Então, já fiz as partes, doutor. Deixei o passo a passo pronto. Mas vou mostrar para as meninas aí que essas peças são bem para iniciantes, né? Bem iniciante mesmo. Aí eu vou começar aqui pela... Vê se tá aparecendo, doutor. Se não tiver, eu baixo bem a câmera. Aí, eu tô aí. Sem tripé. Ó. Vamos ver aqui se para. Esse tá bom. Tá bom. Aqui tá bom? Tá ótimo. Ó, 3 dedos aqui e a gente vai começar, porque a gente enche de cima. Então... Deixa eu ver aqui. Ah, deu nó. Então, aqui, para quem não sabe, vou mostrar aqui para quem não sabe o caseadinho ainda. Cada menina tem um jeitinho de casear, né? Eu dou 2 pontinhos no mesmo. No primeiro ponto, para não puxar. Certo? Tá dando para ver? Sim. Muito boas imagens, e enquanto isso, a turma toda, não esqueça de falar de onde estão acompanhando, muita gente compartilhando, muita gente chegando, muita gente dando parabéns para você na aula, peça tão linda, vamos chegar, pessoal, compartilha aí, escreve Feltro Santa Fé, e nos conte, né, Naná, de onde estão assistindo. Eu estou em São Paulo, capital, a Naná está em Teresópolis, Rio de Janeiro, e você está acompanhando da onde? A gente está curioso para saber. Enquanto a professora Kelly está mandando beijo para você, muitas professoras estão prestigiando a sua aula. Bora! Meus amigos, a gente costuma dizer a família Santa Fé.
né, doutor? A família Santa Fé tem outras parcerias também, Tech Label, a gente recebe muito carinho. Hoje eu resolvi vir personalizada. Entrar no clima. É isso aí. Então, vou mostrar para vocês o seguinte: a biscoitinha não tem segredo. A gente vai casear ela todinha da cabeça. Claro, quando acabar a linha, a gente troca da cabeça e vim caseando. Certo? Aqui, nessa dobradinha, como ela é bem vincadinha, eu peço que a pessoa caseie, dê mais uns dois pontinhos aqui por segurança para quando encher não estourar a peça. E assim, vamos indo. Aqui. Pegar o caseado, gente, não tem segredo. É casear toda ela. Eu sou muito lenta para casear, então a gente tem outra peça. Então, é três dedinhos. Daqui vai indo. Caseia toda ela, não tem segredo. Ela vai ficar assim, doutor. Ah, ótima. Bem cheinha, né? Bem cheinha. Eu gosto de peça bem cheinha. Tá. Até porque ela tem um detalhezinho que eu quero mostrar para vocês. Que eu perfurei o olhinho. Eu perfurei, que horror, né? Mas eu furei aqui para dar um charme, como se ela tivesse a bochechinha. Certo? Então a gente vai fazer isso. Vamos já para os detalhes da nossa pecinha para montar para vocês e mostrar. Doutor, eu indico esse olhinho kawaii. Tá dando para ver? Muito bom o acabamento dele, né, Naná? Eu indico esse olhinho kawaii da Santa Fé, porque eu adoro, sou apaixonada. Eu uso muito nas minhas peças, mas eu perdi o irmão dele. Deve ter algum problema aí, depois acha, não tem problema. Eu perdi o irmão dele, então eu fiz aqui, eu termocolei, porque como ele é bem grossinho, eu termocolei ele. Um feltrinho, né? E fiz o olhinho. Tem gente perguntando dos moldes, tá? Os moldes estarão disponíveis no blog da Santa Fé, como sempre, gratuitamente. O endereço tá aí, né? A Naná liberou, a Santa Fé vai disponibilizar para todos vocês no blog da Santa Fé. E aproveitar que eu tô falando do blog e lembrar que no site hoje é o último dia, tá? É o último dia para você aproveitar e ter, quem sabe, o frete grátis para todo o Brasil. Para quem investir acima de R$ 149,90, hoje é o último dia. Quero todo mundo indo lá no feltrosantafé.net. Aproveita, investimento de R$ 149,90 em materiais diversos. Tem Santa Flat, tem feltro estampado, feltro liso. Tem uma variedade incrível de materiais. O feltro vai ser grátis, tá? Para quem investir R$ 149,90, hoje é o último dia. feltrosantafé.net. Acesse e aproveite, tá? É sempre bom lembrar o pessoal que hoje é o último dia, né, Naná? Ah, essa promoção tá incrível, tá maravilhosa. Porque você acaba adquirindo muito mais e não precisa se preocupar com frete. O que é uma delícia. Doutor, eu colei aqui com essa cola porque ela tem esse biquinho bem fininho. E aí não mancha por fora, não, né? Eu acho ela bem delicada para colar o olhinho, essas coisas muito assim. Muito boa, claro. Eu gosto dela. E aí, ó, colei os olhinhos. Enquanto a gente vai montando as outras partes, essa cola ela tem uma secagem bem rapidinha. Mas para fazer o que a gente quer, a gente vai colocando as outras partezinhas dela. Vamos ver, ó. Aqui já tá cortadinho, é o cabelinho dela, certo? A gente vai botar aqui no topinho da cabeça também. Pode, aqui você pode colar com silicone, que não tem problema. Gosto de cola quente também, mas eu gosto muito de cola de silicone, essas coisas assim, porque se você errar, tem como tirar e se manchar a peça. Você pode passar acetona, por exemplo,
e sai. Não mancha, não deixa a peça manchar. Ó, aqui a gente acerta. Aqui, tá pegando formato já. Aqui, doutor, eu fiz um lacinho. Eu deixei pronto para as meninas, mas eu vou mostrar como é que eu fiz, certo? Eu fiz com o termocolante. Deixa eu cortar aqui. O termocolante definitivo da Tech Label, ele tem um lado que risca e um lado liso. O lado que risca, a gente põe para baixo, usa o nosso ferro. Não reparem no meu ferro, gente, por favor. Oi, Elan. Tô querendo... pedir desculpa para todo mundo, mas o bom é que restabelecemos o sinal e vamos voltar do mesmo ponto que paramos, tá? Tivemos um pequeno probleminha de sinal, no mesmo ponto que paramos, né, Naná? Para não perder dúvida nenhuma aí quem estava com a gente aí. Isso aí. Então, acho que quando caiu o sinal, eu termocolei o lacinho já em outro pedacinho de feltro. Aí você vai vir, a pessoa vai vir e vai cortar, né? Como o formato do lacinho para ficar durinho. Aí ele fica assim, ó, durinho. Fica durinho. Aí a pessoa põe um chatonzinho no meio, alguma coisa que queira, que ache mais bonitinho. E aqui você pode usar cola quente, com jeitinho, para não manchar a peça. Vou pegar aqui. Esse com jeitinho é importante aí na hora que for trabalhar, né? Independente da técnica, sempre vai devagar e sempre, né? Muito! Por isso, doutor, que eu, quando trabalho com encomendas, é muito difícil, assim, as pessoas às vezes chegam e dizem assim, ah, eu quero uma peça para tal dia, ou digamos que é para amanhã, para dois, três dias, eu não pego. Porque eu acho que tem que ter todo carinho, todo jeito. E quando você faz uma coisa rápido, não fica como tem que ficar. Eu acho, né? Eu acredito nisso. Ó, colocamos o lacinho nela, certo? Agora, a boquinha, eu já colei também pra gente adiantar, como a gente tem a outra peça. Mas acredito que não tenha dificuldade, porque tá tudo no molde, tá tudo certinho. É o pretinho e o rosinha colado no pretinho. Então, não tem problema. E, doutor, o rostinho dela tá todo o gabarito no molde. Se a pessoa tiver medo de errar, pode marcar no molde com aquela canetinha que a gente tem que apaga, né? Com calor. Tem tantos materiais que a gente pode aproveitar hoje, né, Naná? Que vem a nosso favor só. Muitas coisas, assim, o artesanato, a gente não é fácil de fazer, mas tem muitas coisas que facilitam a vida da gente, isso é uma verdade. Aqui a gente já pode fazer o furinho dos olhos, doutor, vou mostrar rapidinho aqui como é que a gente faz. Gente, geralmente se usa a cor do feltro, mas como a gente vai puxar... E depois tem uma técnica para esconder aqui atrás. Eu uso linha de pipa. Para não... Agulha de boneca. Uma vez só para ficar delicado. Para a gente poder esconder melhor depois.
nozinho ficou grande, mas depois a gente ajustou o nó, não tem problema. Aqui, ó, doutor, vê se consegue enxergar. Eu venho aqui atrás. Ó, bem cheinho, né? É bom lembrar o pessoal que tá chegando agora, né? Cheinho, porque se você não enche bem a peça, não fica com o aspecto que a gente deseja. Ó. Entrou uma vez. Se vocês conseguirem fazer com a linha, gente, que dá da cor, tá? Vocês usem a linha da cor do feltro, é importante, mas eu uso assim porque eu arrebento muito, eu uso muita força. É. Mas é bom, né? Então eu já me previno para não ter que perder o trabalho. Ó, puxei duas vezes. Você pode puxar três vezes, quantas vezes você achar melhor? Dá para enxergar o efeito? Aqui, sempre no mesmo buraco, ó. Você nunca vai transpassar, ó, atrás, no mesmo buraquinho. Você vai fazer o outro lado, mas você não vai, você vai usar o mesmo buraquinho que você usou a primeira vez. Senão vai ficar, essa bonequinha vai ficar todo furadinho atrás, e aí vai ficar feio. Lembrando que já já vai ser o sorteio para quem compartilhar a live, escrever Feltro Santa Fé. Vamos todos compartilhar, porque hoje também é aniversário da Naná. Vamos cantar parabéns para ela. Vai compartilhando. Já já vai ser o sorteio, hein? Todo mundo participando. Não esqueça de falar de onde estão acompanhando. É a aula da Naná. Mostra de novo lá as duas peças lindas que ela está ensinando aí para quem está chegando agora. Aqui vou finalizar um olho. Aqui. Depois aqui tem uma técnicazinha para ensinar, mas vamos lá, ó. O olho fica assim, ó, doutora. Eu vou pegar outra que já tá pronta. Assim, fica puxadinho, ó. Esse aqui eu não consegui puxar tanto, porque a gente não pode se estender muito por causa do horário, né? Por conta do nosso horário. Mas deu para entender essa parte? Mostrou bem, perfeito. Tá, ok. Aqui o corpinho dela, pompons, a cor que a pessoa desejar, o tamanho que a pessoa desejar, para pôr no corpinho dela. Não precisa ser exatamente verde, rosa, pode ser até feltro também. Faz umas aqui e no molde tem umas listrinhas que vai na perna, vai na sainha e no bracinho. Eu coloquei sim a linha branca na primeira que eu fiz. Vocês podem, assim, eu acho que artesanato é tudo, você pode inventar, né, doutor? Claro. E usar os materiais que tem em casa, que às vezes não tem essa cianinha, mas tem um pompom. Ou tem o guipir, passa-manarias, tem tantos materiais que você pode aproveitar e incrementar a sua peça. Quando eu trabalho com... Quando eu dou essas aulas online, geralmente eu nunca trabalho com o mesmo material que eu usei na primeira peça, porque eu gosto de mostrar para as pessoas que elas podem usar a imaginação. Que não se prender só naquele material ali que a professora está mostrando, que a pessoa está mostrando para ela. Aqui. Para aqueles que estão chegando agora, muita gente participando, não esqueço de falar de onde estão assistindo. Quem compartilhar a live, escrever Feltro Santa Fé, vai concorrer a um kit de produtos da Santa Fé. O sorteio vai ser daqui a pouquinho. Vou mostrar as duas peças lindas que a Naná está ensinando. E hoje é aniversário dela, hein? Não esqueça de falar parabéns, Naná. Ela vai ver todas as mensagens aí. Vai compartilhando nossa live, que a live está muito bacana para a gente começar a semana com muita alegria, com muito artesanato, muita fé também, que é importante. Muita. Aqui, gente.
É a nossa biscoitinha. E essa aqui, doutor, ela tá prontinha aqui com um pedestalzinho. Quem quiser deixar em pé, ela fica, ó. É só colocar o pedestalzinho que ela vai ficar em pé. Coloquei os pompons para enfeitar. Esse cachecol foi ideia da minha filha de 6 anos, porque disse que ela estava com o pescoço pelado. Boa! Né? Esse feltro xadrez é uma graça de Natal ainda. E aí ela disse, mamãe, ela está com o pescoço pelado. Ah, então, para ela não ficar com o pescoço pelado, eu coloquei esse aqui. Certo? É isso? Deu para entender, doutor? Perfeito! Mostrou muito bem a primeira aula das duas que ela vai trazer para vocês. Não esquecendo que todo mundo que compartilhar e escrever Feltro Santa Fé vai concorrer ao kit de produtos da Santa Fé. E no site continua a promoção, feltrosantafé.net. Acesse o site e aproveita, hein? Não é todo dia que você pode ter frete grátis ao investir R$ 149,90 dentre feltro neutro, estampado, Santa Flex. Tem tudo no site, hein? feltrosantafé.net. Acesse o site e aproveite! Um carrinho lá e, ó, dá muito feltro, gente. Vale muito a pena. Então, o Grinch não tem mistério também, assim como a nossa biscoitinha, que o molde é inteiro. O Grinch, as pessoas podem estranhar, doutor, que ele tem um corpo menor e a cabeça grande, mas foi exatamente, era essa a ideia. Fazer ele com um corpinho pequeno e a cabeça enorme. E os bracinhos só para dar uma, né, assim, escondidinho. Gente, o Grinch é a mesma coisa que a nossa biscoitinha. A gente vai casear, bota 3 dedinhos aqui, daqui para cá e acabar aqui, deixar aberto para encher. Quando a gente for encher uma peça grande assim, enche bastante e começa a você modelar. Modela a sua peça para ela poder ficar modeladinha do formato que você deseja, para não ficar ruguinhas, né? Então, assim, esse é o rostinho do Grinch, certo? Aqui, vamos embora. Ah, eu deixei um olhinho pronto, ele está termocolado, ele está, como a gente fala, dublado, para deixar mais grossinho, certo? Aí, bem, as imagens estão lindas, muito legal aí. A Naná dando um show direto de Teresópolis, Rio de Janeiro. E você está acompanhando da onde a nossa live, hein? O outro, doutor, eu deixei para cortar aqui com vocês para mostrar, porque o feltro preto, eu tenho caneta. Mas para quem não tem a caneta, ó, eu coloquei o adesivo, o durex, no feltro preto. E vem cortando. A gente sempre começa por onde tem fendas, aberturas. Aqui. E aí é assim também, gente, usar a imaginação. Ah, não quer fazer o Grinch com esse olho? Quer fazer com um olhinho de pérola, você quer criar outro olho. Esse é o meu, que eu nem digo assim, essa é a minha versão Grinch. Ele tá bem diferente, né, daquele... Gostei. Aqui. Como eu disse, tá termocolado para ficar mais grossinho. Certo. Ó. No molde, gente, eles estão vindo com gabarito já para você pôr o seu olhinho aonde você desejar. Certo? A cola de silicone. Eu deixei o cílio solto. Eu deixei o cíliozinho dele solto. Ó.
tortinho. Esse é o bom da cola de silicone, porque a gente pode arrastar. Aqui, ó. Fica o cílio soltinho. Ou se você quiser colar, não tem problema. Certo? A boquinha dele tá lá no gabarito. Eu não usei feltro. Não usei feltro na boquinha dele. Eu pintei. Lá no site da Santa Fé também, ó. Aproveita essa promoção de hoje, que é o último dia do frete grátis. Dá uma olhada lá nesse pozinho mágico aqui, gente. E tem para vender lá. Isso aqui é uma ajuda imensa. Tô achando o feltro aqui. A gente só tem que bater um pouquinho, senão mancha a peça. Aqui. Tem que os moldes estão disponíveis no blog, tá? No blog da Santa Fé gratuitamente, tá? Para quem tá chegando agora. Ó. Ele foi pintado com esse pó mágico aqui. Temos lá. Procura lá que você vai achar. Isso aqui é uma maravilha. Certo? O molde tem um olhinho branquinho. Eu vou colocar aqui uma pérola no meu. Eu gostei do resultado da pérola. Eu geralmente faço os olhinhos com feltro. Aproveito o feltro mesmo e faço. Vendo, tá? Aqui. Tá faltando o tupete. Gente, o tupete eu fiz a mesma coisa, tá? Do termocolante. Aqui. Oi, Alan. Tinha caído? É, caiu o sinal aqui e voltou. Aqui eu tô fazendo o tupete dele. Ah, essa parte eu entendo bem, viu, Naná? Eu entendo muito bem disso daí, viu? Ai, doutor, eu lembro aquela vez a gente numa inauguração de uma Center Panos e tu contando a história do gel. É. E a história já viu? Pra quem não sabe, eu fui pra uma farmácia uma vez e minha filha pediu pra comprar um gel de cabelo, que ela ia ter uma apresentação de balé. E eu cheguei na loja, né, na farmácia, falei, eu gostaria de um gel do cabelo, modelo tal, tal, tal. O cara olhou pra mim e começou a rir. Eu falei, mas não é pra mim, meu, é pra minha filha. Aí ele, não, eu tava rindo de outra coisa. Eu, ah, tá. Aham, tava assim. Ai, tô só pensando, gente, dava muita risada. Mas tá bonito o pet. É. Eu, desde que te conheço, tu tem esse topete. É, esse topete é o charme, hein? A Célia mandando beijo. A Ana falou que ganhou o kit da Santa Fé. Foi semana passada? O pessoal deve entrar em contato com você, Ana. Não se preocupe. Tá mandando beijos. A Ana Carla. Daqui a pouco vai ter um sorteio para quem compartilhou e escreveu o feltro Santa Fé. O sorteio vai ser ao vivo, hein? Daqui a pouquinho. O kit de produtos variados da Santa Fé. Feltro é Santa Fé. Ah, como é gostoso Santa Fé conosco. E é sempre legal contar de onde estão acompanhando. Hoje é aniversário da Naná, hein? Quem quiser mandar os parabéns aí, eu tenho certeza. Ela vai adorar ler a sua mensagem. Pois, ela vai ler mensagem por mensagem. Direto de Teresópolis. Eu falei e vou responder. Que eu adoro. Adoro. Aqui, ó, gente, fiz o tupetinho dele. Quem quiser pôr atrás da cabecinha, em cima, eu coloquei aqui na frente. Certo? Aqui eu passei uma colinha quente mesmo, devagarinho. Só uma listinha de cola. Não muita coisa. Aqui. Aqui, tá?
Dá para ver, doutor? Sim, perfeito. A imagem ficou ótima. Então tá, aqui terminamos o rostinho dele. Aqui acabamos o rostinho. Ele tem uma pintura, depois eu vou mostrar no final. Quando a gente, se a gente tiver o nosso tempo ainda, né, doutor? Sim. Vamos ver aqui. Agora aqui o corpo. Mesma coisa lá que eu mostrei para vocês, caseado. Aqui eu mostro a pecinha. Aqui começa a casear daqui da, debaixo do pescoço. Senão, quando você for encher, vai ter dificuldade. Porque para ele parar no pedestal bem durinho, aqui tem que estar bem cheinho. Então, daqui do pescoço, dá a volta até aqui. Certo? Vamos fechar. E aí a gente enche. Quando estiver bem cheio, a gente começa a fechar o pescoço, vai enchendo, até fechar tudo. E o pescoço fica assim, ele fica com um corpinho meio estranho, gente, mas não importa. O que importa é o resultado final. Perfeito, mostrou muito bem. Certo? Então, aqui, cadê meu rosto? Aqui. A gente vai medir. Aqui vou fazer a abertura para entrar. Aqui o rosto, a cabecinha dele. Eita! É, quando a gente está sozinho em casa, tudo flui. Aí a gente vem para a live, a tesoura não quer funcionar. É por causa do aniversário, Naná. Hoje é uma data muito especial, uma data diferente. Aí as emoções estão à flor da pele. Ah, doutor, nem me fala. Ai. Eu fico assim, hoje é um dia, além do meu aniversário, é um dia muito emocionante, porque ao mesmo tempo que eu estou perto de pessoas queridas aqui em Teresópolis, eu estou longe da minha mãe, do meu filho mais velho. Então, assim, a gente acaba meio que emocionada, né? Eu imagino, não está sendo fácil para ninguém, né? Essa fase está complicada, né? É, a gente acaba se emocionando, porque eles moram em Porto Alegre, né? Eles moram lá em Porto Alegre, lá na minha cidade natal. Gente, como eu disse, problemas... Flui tudo perfeitamente antes. Eu vou colocar uma colinha aqui, mas geralmente eu dou ponto invisível. É mais bonitinho o acabamento. Mas ali no finalzinho do pescoço, dá para colocar perfeitamente a sua etiqueta. Para aqui. Dá para ver, doutor? Perfeito, mostrou muito bem. Tá. Deixa eu pegar aqui, vou colocar os bracinhos dele. Aqui tá tão calor, eu tô suando. Aqui em São Paulo também, agora caiu uma chuva, tá caindo uma tempestade aqui, aquelas que alaga tudo aqui em São Paulo, não sei se aí vai chover, não sei se tá chovendo aí na sua cidade, você que tá acompanhando a live, mas aqui em São Paulo uma bela chuva agora começando, hein? Aqui é muito perigoso os deslizamentos, né, doutor? Quando tem uma chuva muito séria, assim, o pessoal fica muito preocupado com deslizamento. Ficar de olho, né? É. Ó, gente, coloquei o bracinho dele, ó. Aí, tá dando... pô, mostrando bem. Então tá. Aqui a cabecinha... Eu coloquei os alfinetes porque até a gente ficar segurando, né, toma um tempo. Toma um tempinho. Agora aqui vou cortar rapidinho. Vou tirar ele aqui um pouquinho. O pescocinho também, gente. Tá uma vez lá no molde. Quem quiser usar uma vez só, pode usar. Uma vez só o pescocinho dele. Eu queria achar uma pelúcia, mas eu não encontrei pelúcia da cor que eu queria. Ai, já tô eu bem doida aqui.
Esse termocolante é incrível, né, doutor? Eu amo demais. Usa muito no feltro, facilita muito o trabalho, né? Impressionante. É, impressionante. Ele tem uma qualidade incrível, eu adoro. E tem lá também no site da Santa Fé, gente. Tem tudo no site da Santa Fé. Quero aproveitar aí, tem muita gente chegando. Essa provavelmente já é a última chamada. Prestem atenção. Você quer concorrer a um kit de produtos do Feltro Santa Fé, da nossa querida Santa Fé? Compartilhe a live agora e escreva Feltro Santa Fé. É a última chamada, porque a nossa equipe, a nossa produção, já está pegando todos os nomes e levando para uma roleta, e já já vai ter o sorteio ao vivo desse kit, para quem, é claro, compartilhou. Só para avisar o pessoal que é a última chamada, porque a equipe já está pegando os nomes, mais de 200, 300 nomes aí da turma que compartilhou e escreveu Feltro Santa Fé, tá bom? Todo mundo participando, bora que hoje é aniversário da Naná, hein? Até meia-noite, dia dela, ela que manda aqui. Bora lá, gente, eu quero parabéns, hein? Quero cantar parabéns. Aqui. Aqui é o pescocinho dele, é o charme do pescoço dele. E já estamos acabando também as nossas pecinhas, porque elas não são difíceis, viu, doutor? O que ganha a gente mais, a gente perde um pouco mais de tempo, são os detalhes. Gente, eu tô pingando. E pode, vai estar lá no blog que você liberou gratuitamente para todo mundo que está assistindo a live. Olha que interessante, hein? Pronto. Aqui, vamos colocar no pescocinho dele. Ó. Ele faz essa dobrinha. Eu quero saber se vocês estão podendo enxergar. Aqui. Prontinho. Ó, doutor. Que graça. Olha que legal. Aqui atrás. Aí se arruma, né? Na hora, bota a sua etiqueta aqui atrás. Geralmente, que nem eu disse, eu dou ponto invisível, eu não ponho cola, certo? E eu pintei o outro Grinch. Ele tá pintado, né, doutor? Sim. Tem aqui, ó, gente, tem um moldezinho. Tem um moldezinho. Eu tinha ela pronta e eu não sei onde foi parar. O gorrinho. Ai, que desespero, gente. Aqui. O gorrinho tá com o molde lá. É fácil. É aqui, ó. Tem um desmontado. O inteirinho eu não sei onde tá. Aqui, ó. O gorrinho é assim, o molde. Aí a pessoa vai casear ou colar. Eu caseei e desvirei ele, né, para ficar mais bonitinho, e coloquei, você pode colocar um feltro, uma pelúcia, o nome disso aqui é carapinha, uma carapinha. Boa! Não deixe de fazer por falta de material, tem bastante. E aí eu vim pintando ele. Se a pessoa preferir pintar, né? Ou deixar ele liso, assim como ficou o nosso da aula, a pessoa vai decidir. Pode pintar ele com um pozinho mágico, vai pintando as voltinhas para dar um charme, dar mais uma pesadinha no olhar dele, no jeitinho dele. Que graça, dele. Que peça linda! Como é que é, pessoal? Oh, que peças lindas no plural! Quero parabenizar a Naná não só pelas peças, como também pelo aniversário dela. Que aula maravilhosa, que live bacana. Você que acompanhar, assistir mais tarde, à noite ou amanhã, não esqueça de deixar os parabéns em dose dupla para a professora. Pela aula e pelo aniversário. São 27 anos, 27 primaveras que a Naná está trazendo para vocês. Muitas alegrias com esse sorriso muito gostoso. Naná, só lembrando, pessoal, né, que quem está...
site feltrosantafé.net. Vai aproveitar e poder ter frete grátis para quem investir acima de R$ 149,90. Hoje é o último dia, é a última oportunidade para você, quem sabe, ter o frete grátis. Então acesse o site feltrosantafé.net. Feltrosantafé.net já tem muita coleção de feltro, tem também para você materiais diversos de artesanato, tem a Santa Flex e muitas novidades. Naná, vou passar as redes sociais suas aí. Você está com curso, está com live? Como é que está a correria aí em Teresópolis? Eu estou com live pela Santa Fé, né? Eu vou começar a fazer lives na minha página agora, no meu perfil. Correr, torcer para que isso tudo acabe, para a gente poder ter aulas presenciais, porque é perigoso, né, doutor? É perigoso ter aulas. Eu já passei pelo sufoco, eu sei como é que é, não quero, não desejo. Então, a gente tem que esperar mais um pouquinho. Com certeza, todo cuidado é pouco, é bom a gente lembrar, usar máscara, álcool gel e evitar sair só numa necessidade mesmo, que não está fácil. Não estou nem julgando ninguém, quem quiser sair, que saia. Cada um sabe dos seus riscos, né? Mas é sempre bom ter o máximo de cuidado, porque não está sendo fácil. Naná, vou colocar a roleta no ar, mas a minha pergunta é: o kit do Feltro Santa Fé hoje, o kit da Santa Fé, vai para que lugar do Brasil você acha, hein, Naná? Ah, eu vou puxar um pouquinho lá para saudade, lá para o sul. Vai lá para... Opa! Naná arriscou que vai para o sul do nosso país, hein? Ah, meu Deus, será que a Naná tá certa? Ou você acha que vai aqui para a região sudeste, onde ela está, onde eu estou também? Ou vai lá para o nordeste, norte, centro-oeste? Para onde vocês acham que esse kit de feltros da Santa Fé vai hoje, hein? Olha, estão falando... Ok! Olha, estão falando várias cidades aí, hein? Será que vai para a sua cidade? Será? Escreva aí, hein? Qual é o nome da sua cidade, hein? Falou que vai para Florianópolis, a Carol está falando... Estão falando que você arrasou, viu? Todo mundo está dizendo que você arrasou. Gente, hoje eu estou muito nervosa, hoje eu estou muito emotiva e eu estou feliz de estar com o Botão, porque quando eu entrei na Santa Fé, o ateliê foi o primeiro programa que eu fui. Então, eu tenho muito carinho pelo ateliê, por ti, quando a gente se encontra nos lugares, assim, é sempre muito gostoso. A admiração é enorme, tu sabe disso. Recíproco, não fala isso que eu vou ficar emocionado. Vamos pôr na roleta aí! Boa sorte a todo mundo, Naná, é agora! A roleta tá no ar! Ai, meu Deus, ela falou que vai pro sul! Que boiada pro Fernanda? Não conheço, passou por amigas minhas ali, mas a Fernanda não conheço. Vamos ver, o Alan da produção tá descobrindo da onde ela é. Vamos ver se a mãe Naná acertou. Mãe de Naná e mãe Naná. Vamos ver se a mãe Naná acertou ali com os números e com os nomes. É a previsão dela, hein? Se eu acertar, gente, eu vou ganhar na Mega, né? Londrina, tá lá, ó. Londrina, muito diferente, muito distante. Oh, não tá lá no Rio Grande do Sul, mas tá no sul, tá ali, ó. Calma, né? Faz tudo do nosso país. Enquanto acabo de receber um café aqui, ó. Ó, a fumacinha do café, tá vendo? Fumacinha do café, ó. A produção me trouxe até um cafezinho, ó. Ó, essa produção, hein, Gabriel? Naná, obrigado, viu, querida? Uma boa semana pra vocês. Beijo pra todo mundo, tá sendo incrível em casa com a Santa Fé. Parabéns, viu? Em dose dupla, Naná! Parabéns pra você! Uhul! Beijo, parabéns! Beijo, obrigada, doutor! Beijão!
nossa fé, fazemos acontecer milagres. Com a nossa fé, realizamos sonhos. Com a nossa fé, acreditamos em um mundo melhor. Um mundo de respeito. Um mundo de confiança. Um mundo de amizades. Um mundo de companheirismo. Um mundo de compaixão. Um mundo de doação. Por um mundo de paciência. Um mundo de força. Um mundo de coragem. Um mundo de orelha. Um mundo de solidariedade. Somos todas artesãs. Hoje queremos ter fé de que o mundo pode ser melhor. Dar e receber alegria. Queremos dar e receber amor. A nossa arte chega a todos. Com muito amor, dedicação, carinho, beleza e cor. Os artesãos. Nossas mãos trabalham para fazer arte, para partilhar com todos vocês o nosso amor em forma de artesanato. Com a nossa alegria, será a nossa alegria. A nossa satisfação, o nosso orgulho, será um pedacinho do nosso coração que dividimos com você. E com fé, a gente chega ao amor. Juntos somos mais fortes.